Boa noite. Hoje é dia 19 de outubro. Eu e o Gabriel viemos aqui para desejar os parabéns ao Nicolas e à Melissa. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Deus abençoe vocês muito e que vocês aproveitem esse dia. Tá bom? Fiquem com Deus. Um beijão. Tchau, tchau. Tchau.